É isso é uma continuação daquela outra pergunta né? É como é que faz para ganhar um eu fortalecido, confiança? Gente confiança é muito simples. Se você tem um desafio e você foge você perde um ponto na, no seu cálculo de confiança. Se você tem um desafio independente de quanto medo aquilo dá, de quantas pessoas você vai ter que perder, de quanto você vai ter que passar por momentos difíceis de transformação aí você Sai do outro lado extremamente confiante, porque você foi para a guerra e você saiu vivo. Não tem como construir confiança fugindo aos desafios da vida, sacou? Então seja lá qual for seu desafio, eu tenho que aprender a regular minhas emoções, eu tenho que aprender a entender melhor o meu parceiro, eu tenho que é, montar uma empresa, eu tenho que fazer uma transição de carreira, eu tenho que começar uma rotina de autocuidado. Se você foge, você perde ponto de confiança. Se você faz o que tem que ser feito, nem que demore 15 anos, você fica bem confiante.